dia é hora de lutar. É inútil. Olhe pra mim. Vestir as roupas de mártir não faz de mim uma heroína. Eu não sou digna. Ele se não quer que você seja Marte ou seu pai. Queremos que você seja um líder. Você não entende. Eu vou acabar estragando tudo. Você está dos campeões ou dos covardes? Me perdoe, fui tolo por achar que estava sozinha. Você está comigo, todos estão, não é mesmo? Espere por sua resposta. Estou pronta quando você estiver. As coisas vão ficar feias por aqui. Temem pela ausência de nossos heróis. Então eis que vos digo: eles estão aqui, na lâmina de cada espada brandida, no coração de cada um de nós. Então preparem-se, homens, pois hoje faremos isso ao nome de nosso reino e de nossos ancestrais! O reino de Poegia vai ir. Nossa, tem um cigarro do Sandy aqui ainda.